Ragas are precise melody forms. A raga is not a mere scale. Ravi Shankar nasceu em 7 de abril de 1920 em Benares, a atual Varanasi, a cidade mais sagrada do hinduísmo, às margens do rio Ganges, na Índia. Ele morreu aos 92 anos em San Diego, na Califórnia, e deixou um legado impressionante. De origem bengali, recebeu o título de Pandit, ou Pandita em português, concedido a estudiosos profundos conhecedores de determinadas áreas, entre elas a música. Em 1968, lançou The Sounds of India, um disco didático cujo caráter pedagógico contribui para que seja classificado como o disco definitivo da música clássica indiana. Ravi Shankar começou a carreira artística no grupo de dança do seu irmão e foi morar em Paris. Aos 13 anos se apresentou na Europa e nos Estados Unidos. Foi assim que teve contato com os costumes ocidentais, bem como o cinema, o jazz e a música clássica do Ocidente. Foi nessa época também que aprendeu a tocar diversos instrumentos musicais indianos com um dos professores mais renomados do século XX, Alauddin Khan. Shankar deixou o grupo de dança, mudou-se para Maihar e começou a estudar música clássica indiana aos 18 anos. Trinta anos se passaram até ele lançar The Sounds of India, uma verdadeira aula de música indiana. O disco começa com uma introdução à música indiana em uma faixa intitulada assim, em inglês, An Introduction to Indian Music. Nela, o próprio Shankar explica, em um inglês cheio de sotaque, pontos básicos de sua música e destaca aspectos que os ouvintes devem prestar atenção. Na sequência, ele apresenta 4 ragas, que é o nome que se dá na música indiana para os temas melódicos básicos a partir das quais cada músico compõe ou improvisa. Todos os ragas do álbum são de Ravi Shankar e ele também dá uma breve explicação de cada um antes de executá-los. I'll play Rag Bhimpalasi. The ascending and descending scale of this raga is like this. Além de compor e fazer as explicações, Shankar também toca o sitar, instrumento de cordas, símbolo da música indiana da família do alaúde. Frequentemente é traduzido como cítara, que na verdade é outro instrumento de cordas. O som metálico característico do sitar foi incorporado à música ocidental, notadamente o rock, muito pela influência de Ravi Shankar, que foi uma espécie de professor informal de músicos como, por exemplo, o Beatle George Harrison. Além de Shankar, também tocam em The Sounds of India o músico Nodhu Mullik, que fabricava os sitares de Shankar e que aqui é responsável pelo som da tambura, outro instrumento de cordas. Já a percussão fica por conta de Chatur Lal, que toca a tabla. Lançado pela Columbia em 1968 e relançado em CD em 1989, The Sounds of India teve produção de George Avakian, notável por seu trabalho com diversos jazzistas como Miles Davis, Duke Ellington e Dave Brubeck. O trabalho, que tem cerca de 54 minutos, é fundamental não apenas pela habilidade dos músicos envolvidos. Trata-se de um álbum que informa, educa e se esforça em aproximar a música indiana do Ocidente. As explicações feitas em inglês mostram isso. O objetivo aqui é expandir e disseminar a cultura indiana pelo mundo, neste caso através da música. Esse caráter didático está também no projeto gráfico. A fotografia da capa, feita por Adelaide Demenill, mostra Shankar tocando o sitar. Já na parte interna do encarte, há textos introdutórios assinados por Alan Hovhaness, um dos mais prolíficos compositores do século XX, especialista em sons da Índia.
Ele fala sobre os músicos, sobre os instrumentos e também apresenta as principais formas, temas e estruturas da música indiana e inclui ainda algumas partituras. Vamos encerrar ouvindo um dos 4 ragas do disco. A faixa 3, Maru Bihag, é precedida de uma explicação sobre a escala e a divisão rítmica da composição. The modal structure of Maru Bihag is like this. The ascending, descending, and the Jhaptal is a rhythmic structure of 10 beats divided into 2, 3, 2, 3, like this. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1.
essa foi Maru Bihag, terceira faixa do disco The Sounds of India, lançado há 50 anos. Aproveitamos para marcar os 98 anos do nascimento de Ravi Shankar, completados no dia 7 de abril. Até mais!